once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink. Agora eu vou plantar aqui uma sementinha de coentro. E aí, ela vem inteirinha assim, né? Eu gosto sempre de quebrar ela um pouco. Vou pôr aqui um pouco desse papel aqui. Coloco elas assim, aí você vai fechar o papel, fazer um pacotinho. Faz um saquinho também. E aí você vai quebrar elas. Você quebrando a semente do coentro, além de dele nascer mais rápido, cada partezinha dessa é um pezinho. Agora eu vou plantar aqui. Vocês viram que eu dei uma fofada nas coisas, né? É sempre bom a gente juntar um pouquinho de terra no pezinho das coisas. Daí não fica com aquela terra dura, né? Que você vai molhando e tudo, vai ficando com aquela terra socada. Aí esse canteiro aqui é o canteiro que o gato gosta, né? Eu vou arriscar plantar, que faz uns dias que ele não mexe aqui. Esse espacinho que tá aqui sem nada, eu vou plantar esses coentros. E aqui esse verdinho aqui é coentro. Do lado dele, vocês estão vendo que tem um risquinho aqui, ó. Eu plantei salsinha, tá nascendo já também. Vamos ver se vai pra frente, né? Se o gato não vai mexer. Agora eu vou plantar esse coentrinho aqui. Quando aquele ali já tá terminando de colher, isso aqui já vai tá bom de começar. Aí eu também dei uma capinada aqui, sabe? Tava com mato, dei uma limpada. Juntei uma terra nos pezinhos de mandioca, no pezinho de giló, de quiabo. Ó, a cenoura também, eu fiz esse processo, né? Juntar as terrinhas nos pezinhos. Na rúcula também eu dei uma limpada. Ali o alface também, joguei uma terrinha neles, sabe? E agora eu tenho que... Comecei a mexer aqui. Esse aqui é um canteiro que eu quero aumentar, quero fazer ele bem grandão, que é pra mim plantar beterraba, plantar cebola de cabeça, e eu quero fazer um maior ali também pra mim mudar os alfaces, que os alfaces do copinho tá quase na hora de mudar já, sabe? Vocês lembram de um dos vídeos que eu mostrei aqui, que eu falei pra vocês da cebola? Essa cebola não vai pra frente, gente. Não sei o porquê. E aí eu peguei e ranquei a parte que tava toda podre. Ranquei. Ranquei. Aí eu plantei cenoura, ó. Já tá nascendo, ó. Um pezinho aqui, outro pezinho lá, ó. Aí eu peguei essa partezinha aqui e plantei cenoura, sabe? Aí a minha mãe vai vir pra cá daqui uns dias, aí ela vai trazer pra mim umas mudas da cebola dela. Ó, joguei terrinha no meu pé de quiabo, dei uma capinadinha aqui. Ó, meu outro pezinho de mandioca tá nascendo, ó. E o outro tá bem bonitinho, olha. Que gracinha que ele tá. Tá bem bonitinho. Giovana, mas a Laura tá aqui brincando, mas aproveita pra brincar aqui na terra. Aí eu também plantei aqui esses dias, almeirão, ó, onde ficou falhado. Já tá nascendo, ó, sabe? Aí eu sempre venho aqui, gosto de limpar, né, tirar os matinhos, jogar terrinha nos pezinhos deles. Meu avô falava sempre, né, se o negócio vai pra frente, você tem que sempre vir e jogar a fofar, ele falava a fofar a terrinha, né, e pôr no pezinho das coisas, ele que elas gostam. Ele falava, né, que as flores, as plantas gostam quando a gente afofa a terrinha delas.
Deixa bem fofinha em volta. E assim eu faço com as minhas coisas. Isso aqui é almeirão. Mas essa semente aqui não é nova, sabe, gente? É uma semente do ano passado. E eu vi que nasceu muito, muito pouco. Acho que ela não tá meio querendo vencer, sabe? Mas nasceu, tá aqui. Ó, aqui os pezinhos, ó. Eu tinha plantado 3 em cada covinha. Nasceu só uma, ó, nelas. Acho que ela tá ficando velha, sabe? E aí, mas nasceu pelo menos. Quero plantar aqui beterraba, cebola roxa, sabe? Que eu vi que isso aí, os bichos, eles não mexem tanto do que as outras coisas. Vamos ver como é que vai ser. A minha rúcula também aqui tá bonitinha. Tá cheia de folhinha nova, ó. Era pra mim tá comendo, né, gente, da outra. Se não fosse os bichos, o gato. Eu tava arrancando rúcula e almeirão da primeira vez que eu plantei. Mas tá bom. Já é finalzinho de tarde aqui. Comecei a gravar esse vídeo agora com vocês. Tem uma inscrita minha aqui. Eu não lembro o nome dela agora. Mas sempre que aparece eu mexendo com planta, ela fala: "Ah, a melhor parte dos vídeos para mim é quando você mexe com planta, que eu gosto." Ela elogia muito as minhas jiboias. Eu acho que é as jiboias que ela fala. Ela fala: "Tá tão bonita as suas." Acho que é as rosas do deserto, jiboia, né? Ela gosta quando eu mexo. Eu sempre mexo aqui, eu lembro dela. Ah, também eu vou plantar tomate, gente. Tomate em cereja, vou ver se é naquele canto ali que eu limpei agora. Por trás da mandioca, eu vou plantar daí o jiló. E vou ver se eu planto umas covinhas de tomate, sabe? Fazer uma quiçaça aqui de trem. Também vou limpar aqui desse pezinho de salsa do ano passado, tadinho. Ele sobreviveu até as podas. O cara que limpou aqui o fundo, ele sobreviveu. Aí eu limpei ele todinho, arranquei aquelas folhas velhas. Adubei ele, ó. Tá com folhinha nova. Fica bonitinho. E a salsinha que eu plantei também aqui, ó. Tá começando a nascer, ó. Ela é bem lenta, né? Salsinha é um trem que demora muito. Você pode plantar e esquecer. Você acha que ela não vai nascer? Você acha que deu tudo errado? Aí ela nasce. É assim que funciona. Começando a tomar banho. Gente, comecei a mexer aqui. Tá de noite já. Ó. Isso aqui tá quase finalizado. Eu coloquei um resto de palha de café que tinha ali, ó. E comecei a mexer lá. Mas tá pensando numa terra dura. Parece que tá batendo em tijolos. Tão duro. Gente. Agora eu vou dar banho nas meninas. Gente. Amanhã eu continuo o vídeo com vocês. Colinha. Olá, pessoal. Acabamos de tomar banho. Viemos da horta. Mamãe lavou o cabelo. Gente, olha aqui o meu cachorrinho. Já estão todos de pijama, cabelo lavado. Vocês viram aí, né? Gente, eu comecei a gravar o vídeo e eu vi que não tinha nem feito introdução. Simplesmente foi. Foi gravando, porque normalmente eu não gravo vídeo à tarde, assim, né? Fazendo alguma coisa. Porque é tão corrido pra mim a parte da tarde, assim, é início de noite, porque é banho, é janta com as meninas e tudo. E aí, sempre que eu vou pra horta, gente, é tipo, o tempo passa voando, sabe? Eu começo a mexer ali, mexer ali. Quando eu vejo, tá de noite. E tava de noite. Como vocês viram, eu vim pra dentro, já era de noite. E aí as meninas já estão tomadinha banho, cabelinho lavado. Agora eu vou tomar meu banho também. Eu tenho umas roupas pra estender, tá? Terminou de lavar agora. Tenho umas roupinhas também pra colher. Vou fazer isso agora antes de tomar banho. E aí, amanhã eu volto com vocês. Aí amanhã eu continuo o vídeo com vocês fazendo um almocinho, tá? Amanhã eu também tenho um banheiro pra lavar. Por quê? Hoje eu limpei casa, mas o banheiro eu não lavei. Já fiz só manutenção. E aí, o que aconteceu? A gente foi pra horta, as meninas brincar naquela terra, naquela pó, né? E aí, vocês vêem a cor dos pés daquelas meninas, as mãos, cabelo cheio de areia. Então o banheiro tá bem sujo. Amanhã eu vou lavar o banheiro. E amanhã eu volto com vocês, tá bom? Até mais, gente. 2000 anos depois. Bom dia, tudo bom, gente? Vocês viram aí, minhas meninas estão dormindo. Nós estamos dormindo na sala durante a semana, eu e elas.
por conta do barulho da obra, sabe? Se a gente dorme no quarto, é bem na parede, onde é a obra, né? E aí eles começam tipo 6:30 ali. E aí as meninas acordam assim que eles começam a bater, né? E aí a gente tá dormindo na sala e elas vão até mais tarde, tadinhas. Aí elas ficam, ah, mamãe, vamos dormir na sala, porque senão a gente já acorda muito cedo com aqueles barulhos. Aí elas vão dormir na sala. Elas ainda estão dormindo, agora eu vou preparar aqui o café. Quando elas acordarem, já tem café fresquinho. E vamos continuar o vlog com vocês, tá bom? Agora eu venho e coloco uma manteiguinha na frigideira. Gente, mas fica tão bom. Bananinha assim. Nossa, eu amo. O café da manhã. Pra variar o pão, as coisas assim, sempre faço. Uma bananinha. Arrumei cama, estendi roupa, coloquei mais pra lavar. Agora colhi esse aqui que eu tinha estendido ontem à noite, já secou. Agora já vou dobrar pra poder lavar o banheiro. Gente, como eu sempre falo com vocês, as minhas manhãs passam assim, ó, voando. Ó, depois que eu dobrei as roupas que vocês viram, eu lavei louça, limpei o fogão, organizei a cozinha, né? Aí já era 10:30. Falei, não dá tempo de eu limpar tudo lá pra dentro, nem a parte de dentro. Então, o que eu fiz? Eu limpei o chão do meu quarto e lavei o meu banheiro. Falta só pro tapete. Mas aqui eu lavei. Ó, tá limpinho ele. E agora, o pau está até aqui, ó. Pano. Aí já recolhi, tirei o lixo, né? Coloquei a lixeirinha pra fora pra me lavar o banheiro das meninas depois do almoço. Que agora já tá na hora de fazer o almoço. Aí eu tirei aqui, vai ser um almoço bem rapidão, sabe? Aquele almoço vapt-vupt. Aí eu tirei feijãozinho pra descongelar. E aqui tem uma carne moída, ela tá pronta, sabe? Tá bem temperadinha. Só vou pôr mais um pouquinho de molho de tomate nela. Uma arrozinha, acho que eu vou fazer um chuchu e uma saladinha. Vai ser isso. Já são 11 horas, então eu tenho 40 minutos pra preparar esse almoço. Giovana tomar banho, almoçar e ir pra escola.
Agora aqui eu vou começar a fazer o chuchu. Temperei já o arroz, refoguei o feijão. Tá aqui atrás já. Eu vou fazer o chuchu. Vai fazer repolho hoje. Não bate o pé nisso. Sou eu e a Laura que gosta de chuchu, então nem faço sempre, mas eu adoro muito, gosto bastante. Quer ver se você tiver pegar ele bem novinho, chuchu bem novinho, ficar com a casca. Nossa, fica bom. Aí eu refogo só assim, com alho, a banha mesmo, coloco um pouquinho de pimenta do reino e aí é assim, aí finalizo com a cebolinha. Ó, pimentinha. Delícia. E aí dizem que para você ter um chuchu verdinho, não deixar ele ficar amarelo, né, depois de cozido, branco assim, é não tampar. Dizem que não pode tampar, né, o chuchu pra fazer. Diz que se você faz ele assim, refoga e tal, não tampa, diz que ele fica verdinho. Vamos fazer o teste, que eu sempre tampei. Aí a carne, como eu falei, ela já tá temperada, né, que é uma carne mais sequinha, que era pra recheio de pastel. E aí eu quero ela com molinho. Então aqui eu tô refogando bem pouquinho a gordura, um pouquinho de alho. E aí, eu vou pôr, ó, aqui já tem um arrozinho, ó, borbulhando aqui, com um pouquinho de extrato. Com a carne ainda um pouco congelada, mas aos pouquinhos ela vai soltando aqui. O chuchuzinho já tá cozido. Pra finalizar ele com uma cebolinha. Fica bom demais. Isso aqui, viu? Vou falar uma coisa pra vocês. Melhor que isso, só dois dias. O arrozinho terminando de secar. Minha carninha tá terminando de descongelar aqui. Almoço adiantado. A carne já tá pronta também. Finalizar também com cebolinha, pegar aqui uma salsinha, acabei de picar. Gente, imagina essa carne moída com arrozinho. Nossa, o que também que me lembra? Polenta, uma carninha moída dessa com polenta. Nossa senhora. É bom demais. Delicinha, né? Almocinho pronto, aqui tá a nossa carninha moída, arrozinho, aí fiz uma saladinha de couve, o chuchu,
e um feijãozinho, ó. Vamos almoçar, gente. Servidos? But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss. Acabei de chegar à escola, como vocês viram, antes de eu sair para levar a Dia, eu tinha aí uns 30 minutinhos ainda. O que, que eu fiz? Limpei toda a casa. Gente, limpei tudo. Eu não sei ainda, já é 1h30, ainda não sei. E aí, só falta o banheiro. Vou mostrar para vocês a situação do banheiro, que eu tô adiando. Preferi limpar o resto da casa do que lavar ele. Ele tá muito sujo. Eu quero lavar aqui, ó. Até peguei o Cif, ó. Eu vou lavar a torneira, bem manchadinha. Tem que limpar o espelho, que tá bem manchado também. Ó, tem que trocar a água desde boia que tá lá em cima, tudo bem. Ó, pela cor do tapete, dá pra vocês saberem como que tá o restante, né? Nossa, mas ontem as meninas brincaram lá fora. E eu também tava mexendo com terra. E elas brincando com a terra. Então vocês imaginam como que não tá aquele banheiro de sujo. E aí eu peguei tapete limpo já aqui, ó, pra pôr tapetinho limpinho. Agora eu vou lavar ele, e daí depois que eu lavar ele, eu tô livre de casa, aí eu almoço tranquila. Não, nada a ver, irmão. Agora eu vou limpar o espelho, ou eu limpo com a misturinha, ou eu limpo com o álcool. Eu vou usar o álcool pra limpar. Fica limpinho. Prontinho. Trocar água na minha jiboia também. Ó, tá tudo. Até folhinha nova. Eu gostou daqui que pega bastante claridade.
que eu comprei esse desinfetante com vocês no último vídeo de compra? Vídeo de compra do mês de maio. Gente, pensa num negócio cheiroso, ele parece perfume. É muito gostoso pra finalizar a casa. Tipo, agora eu vou jogar ali um pouquinho no vaso e vou pôr no chão pra secar o chão. Gente, ele é barato, muito mais barato do que o Ajax. Barato do que o Ajax, todo desinfetante, sabe? E eu gostei demais dele, sabe? Ó, seca rápido com álcool. Ele é muito bom, gostei muito dele. Torneirinha limpinha, brilhando. Espelho também. Ó, tudo limpinho. O vasinho da Laura tá ali, porque ela ainda não consegue usar o vaso normal. Tá lavadinho também, tudo limpinho. E agora eu vou almoçar. Gente, porque já é quase 2 horas, eu tô com fome, eu vou almoçar. Eu vou finalizar o vídeo com vocês, espero que vocês tenham gostado desse dia aí, né, de ontem pra cá, da hortinha. Se você gostou, deixa seu like, se inscreva no canal. Tchau, tchau, um grande beijo no coração e até o próximo vídeo.